Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço, as nossas melhores vibrações de paz para você, sua família, em seu lar. Muita saúde e muito bom ânimo. Temos aqui em nosso programa falado a respeito das lições, das muitas lições que Chico Xavier nos deixou, através de seus livros e através daqueles escritores que se preocuparam em biografá-lo em alguma época de, de sua vida. Hoje nós vamos aqui acompanhar Chico Xavier fazendo um desabafo. Às vezes, raramente, mas ele desabafava quando se sentia, vamos dizer, muito pressionado, quando se sentia perseguido, quando ele se sentia muitas vezes incompreendido, até pelos próprios irmãos de doutrina. Ele costumava desabafar com os amigos, e em uma oportunidade ele fez um desabafo. Está aqui neste livro que organizamos: Hilárias e Sábias Lições de Chico Xavier. Editado pela LEP, Livraria Espírita Edições Pedro e Paulo, livro que você pode adquirir através da loja virtual da LEP ou também através das distribuidoras. Chico, certa vez, ele disse: é muito triste, digo a meu respeito. Vamos puxar a brasa para a minha sardinha. Está entre parênteses. Porque eu sou médium, porque eu recebo livros, muita gente acha que eu deveria estar num altar ser carregado num andor, ter vida diferente dos outros. Não posso ter amizades. Aí, Chico se queixando, falando, né? Não posso ter amizades. Não posso me vestir de maneira melhor. Não, eu sou uma criatura comum. Como e bebo. Tomo remédio. Procuro medicina. Sou doente. Tenho que tomar remédio. Todo dia, mas amo a vida, quero viver, tenho muito gosto com as minhas afeições, tenho uma honra enorme com os amigos que Deus me deu, que eu não os mereço e por isso não vou tratá-los com carranca, vou tratá-los com muita alegria. Com muita paz de espírito e querendo dar a eles o máximo do meu carinho, da minha estima, do meu contentamento de viver e de meu bom ânimo, que eles alimentam com tanta bondade. Por que é que eu, por ser médium de livros, hei de viver com, como uma pessoa? No alto de um monte, vestido de túnica do século I, quando eu preciso andar de automóvel, andar também de avião. E se eu não comer carne, eu fico doente. Aquela velha polêmica, Chico comia carne. Não é? E para muita gente, quem come carne é espírito inferior. E se eu não comer carne, eu fico doente. Não vou comer carne como se fosse uma fera à mesa, mas devo me alimentar. O meu corpo exige esse tipo de alimento proteico. Agora, por eu ser assim, vou deixar de receber livros? Não. Se eu me considero uma pessoa muitíssimo imperfeita, é o caso de trabalhar ainda mais nos livros. Ele sempre falava isso. Não, se a pessoa é uma pessoa imperfeita, é o caso dela trabalhar ainda muito mais trabalhar muito mais na doutrina. Por quê? Dizia Chico, e às vezes ele. Ele era muito engraçado, né? Porque se eu sou uma besta, é melhor que eu fique em serviço do que uma besta no pasto. Quero explicar isso porque corre o boato, depois dos programas de televisão, de que eu hoje sou uma pessoa que vivo da vaidade, que pus cabelos na cabeça. O povo que criticava o Chico porque ele colocou peruca, né? ele usava peruca e passou a ser criticado né? ah, o Chico é vaidoso, está usando, está usando peruca, são os espíritas e os moralistas, não é? aqueles que se acham indenes a qualquer fragilidade, a qualquer fraqueza. E o Chico prossegue. E pus mesmo, porque preciso, é implantação, é cobertura, tem o um nome de peruca, seja lá o que for, isso me honra muito, eu quero viver. Eu não vou aparecer como uma ruína humana diante de meus amigos, todos bem postos, bem tratados, porque eu vou aparecer como uma pessoa. Que morreu e que só falta enterrar. <laughs> olha, olha, o Chico era muito hilário, não é? Era muito hilário. E até quando desabafava, como aqui neste momento, ele nos fazia sorrir, não é? Porque eu vou aparecer como uma pessoa que morreu e que só falta enterrar. Não, não morri. Não. Eu quero viver e viver muito, se Deus quiser, conquanto esteja também com a alma resignada a receber a morte hoje, se for possível. Não tenho merecimento nenhum para receber a morte assim, mas se for a vontade do Senhor, está tudo ótimo. Porém, se eu viver, também vou ficar muito alegre. Não há ponto algum na obra kardeciana que indique que o médium de psicografia é diferente dos outros. E de fato, não é? Em geral, nós exigimos muito dos médiums e exigimos muito dos dirigentes. Exigimos muito daqueles oradores, daqueles que tomam a palavra na tribuna, e falam a respeito da doutrina, nós os sobrecarregamos, como dizia Chico, né? quando ele recebia um elogio, ele dizia assim: A minha cruz já é bastante pesada, quem me elogia está acrescentando peso à minha cruz, pensa que está me agradando, mas não está está apenas acrescentando peso ao peso de minha cruz. E ele continuou: Eu sou igual aos médiuns que dão passe, aos médiuns que estão recebendo intuição, aos médiuns de incorporação que eu também sou. Muitos dizem que eu sou médium só de livros. Não. Há quarenta e tantos anos, eu frequento uma reunião de desobsessão, uma vez por semana, em que os espíritos dos mais infelizes se comunicam por meu intermédio. De fato, e essas comunicações elas poderão ser observadas, estudadas, principalmente no livro intitulado "Instruções Psicofônicas" editado pela FEB, um livro muito precioso. Em Pedro Leopoldo, no grupo Meimei, Chico, através da, da psicofonia ou da incorporação, ele recebia espíritos sofredores. Aqui em Uberaba, ele trabalhou como médium de psicofonia, como médium de incorporação, durante muitos anos. Recebia espíritos em estado lastimável. Infelizmente, nós, eu, eu não cheguei a participar, a presenciar. Mas o avô de minha esposa Márcia, Joaquim Cassiano, um dos dirigentes do Centro Espírita Vicente de Paulo, em Uberaba, e o meu sogro, José Tomás, ambos já desencarnados, eles participaram de reuniões de desobsessão com Chico. Nos primeiros anos, quando Chico veio para Uberaba, nos primeiros tempos, a comunhão espírita cristã ainda estava em construção. Então, Chico visitava as reuniões mediúnicas do centro espírita uberabense, ele era convidado e participava das reuniões mediúnicas do Centro Espírita Uberabense, que foi um dos primeiros centros espíritas aqui em Uberaba, da Casa do Cinza, casa fundada pelo Dr. Odilon Fernandes, e ele recebia espíritos sofredores, espíritas, espíritos que haviam aqui na Terra cometido suicídio, ou haviam feito alguma, alguma desavença, cometido, cometido algum mal contra alguém. Então diz aqui, ele dizia que, olha, há quarenta e tantos anos eu frequento uma reunião de desobsessão, uma vez por semana, em que os espíritos dos mais infelizes se comunicam por meu intermédio. Eu tenho essa alegria que me honra muito. Então eu sou um médium como qualquer outro. Agora, o fato de querer andar direitinho, com a roupa limpa e com os cabelos na cabeça, me perdoem, mas eu quero. <laughs> e ponto final. Mas eu quero. Não pedi nada a ninguém. Os espíritos escreveram os livros. Nunca pedi um tostão. Dos livros, nunca vendi livros, não sei quantos livros foram vendidos e também compro livros. Recebo os livros com a maior alegria, nunca pensei em pedir nada porque recebi uma mensagem ou um livro. Eu agora vou andar vestido de balandral. Do século I, <laughs> balandral, fomos até olhar, não é? Eu agora vou andar vestido de balandral do século I? É, aqueles palhaços, aqueles, aqueles artistas, não é? é? Aqueles cômicos do século I? Não! Por causa dos livros? Então era melhor não ser médium. Se eu tiver que andar diferente de vocês, é melhor não ser médium. Nós precisamos humanizar a doutrina, disse Chico. Nem demônios, mas também nem anjos. E tem muita gente que acha que, por ser espírita, é diferente, é um ser superior, não é? é detém. Maiores conhecimentos, maior ciência de tudo, o que é um equívoco muito grande. Somos, somos homens e mulheres da terra. Agora, o dia que for promovido a anjo, ninguém sabe, porque a nomeação foi lá por cima, <laughs> dizia Chico, né? O dia que for, prometida, for promovido a anjo, ninguém sabe. Porque a nomeação foi lá por cima. Eu devo explicar porque os espíritos me levam hoje para essa tarefa social. Vem a Câmara de Vereadores. A Câmara Municipal votou um título para o espiritismo. Olha, o Chico recebeu mais de 100 títulos, muito mais de 100 títulos. De cidadania, de cidades e estados. Os estados mais importantes da Federação, cidades as mais importantes, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Goiânia e cidades menores também. Chico ia receber os títulos de cidadania. Ele estava numa outra fase de sua tarefa mediúnica. Vamos dizer assim, que era popularizar a doutrina, levar a doutrina para mais perto do povo. Então ele diz aqui: vem a Câmara de Vereadores, a Câmara Municipal votou um título para o Espiritismo, porque não é para Chico Xavier. Eu sou o Cisco, eu já sei que sou o Cisco. Mas vota-se um título para o espiritismo. E disse que a besta chamada Chico Xavier deve ir receber o título. Como ele era engraçado, né? Naquele desabafo: olha, é para o espiritismo, mas a besta Chico Xavier deve receber o título. Eu posso ofender uma cidade falando assim: muito obrigado, eu aí não vou pôr os meus pés. Eu não vou fazer isso. Eu recebo cartas assim. Só posso justificar a sua atitude atual, indo tão bem vestido à recepção desses títulos, para ser exibido na televisão. Só posso aceitar isso de sua parte como um estado de senilidade. Vejamos, ele recebia essas cartas. Você envelheceu e caducou. Escreviam a ele. Cartas assim, ofensivas. E, e voltamos a repetir. Espíritas. Isso tudo eu estou recebendo. Em Uberaba, a minha vida é essa. Eu não tenho nem tempo de cortar a unha. De vez em quando, o dedo dói. Está saindo sangue. Uma unha entrou no outro dedo. Ele não, dava, ele não conseguia cortar as unhas dos pés. Ele não conseguia abaixar-se para cortar as unhas dos pés. E era preciso que alguém fizesse isso para ele, mas era difícil aparecer, porque não dá tempo. Mas para ir ao título na televisão, tenho de ir desabando em glórias. Uai! Olha o mineiro, né? Uai! Para receber o título, tenho de ir desabando em glórias. Eu tenho que honrar essa doutrina. Pois se a doutrina é a maior alegria da nossa vida, agora nós vamos chegar lá imundos, pedindo esmola? Olhem, eu sou espírita. Vocês podiam dar, dar uma esmola? Para comunhão espírita cristã. É o Chico falando, né? Mandavam a gente para cadeia. Mandem para o Carandiru, que ele está doido. Olha, esse desabafo do Chico é fenomenal, é histórico, não é? Está aqui neste livro. Voltamos a. A dizer, acho que é o único livro em que eu pude ler esse desabafo. Hilárias e sábias lições de Chico Xavier. Porque, de fato, houve uma época, depois que Chico foi à televisão, depois do programa Pinga Fogo, né? foram dois, dois programas Pinga Fogo no mesmo ano, né? creio que em 1971, o Chico começou a Receber vários convites, não é? Várias homenagens, várias honrarias, não é? Começou uma nova fase na, na vida de Chico. Então, ele era convidado para receber um título de cidadania. Ora, ele não tinha dinheiro para se vestir adequadamente, ele não tinha dinheiro para um terno. Ele não tinha dinheiro para um sapato novo, para uma gravata. E como disse ele? Eu preciso ir representando a doutrina, desabando em glória. Então os amigos o presenteavam, porque, como ele disse aqui, graças a Deus ele sempre teve muitos amigos amigos leais, amigos que compreendiam a tarefa dele. Que compreendia o trabalho que ele estava desenvolvendo, então esses amigos o presenteavam. Chegava um amigo de São Paulo, ou, ou um amigo, ou um amigo do Rio de Janeiro. Uma vez ele até falou o nome de um amigo que fazia questão. Todo título de cidadania que ele fosse receber, ele o presenteava com um terno completo um amigo que tinha dinheiro, que tinha condições para isso. Porque o Chico, <laughs> o Chico não tinha nem tempo às vezes, não é? Não tinha dinheiro e nem tempo para ir uma loja, ficar escolhendo um, um, uma roupa. Aí é que todo mundo iria dizer, né? Imaginamos se fosse hoje, o Chico num shopping, né? Por exemplo, numa loja chique do shopping Murumbi, em São Paulo, ou, ou mesmo aqui em Uberaba, do nosso shopping aqui em Uberaba. Ah, olha, o Chico estava lá, escolhendo um terno e coisa e tal. Quando é que será que ele consegue dinheiro? Ele ganhava. Ele ganhava essas roupas e às vezes as vestia apenas para aquela solenidade. Apenas para aquela solenidade. E às vezes, e era muito comum, ele doava, ele doava suas roupas às pessoas que, que necessitavam, que viviam a rodeá-lo também. Porque, vejamos bem, a comunhão espírita cristã, é, ela foi construída em, em Uberaba, é, a partir de 1959, na periferia da periferia. E depois o Grupo Espírita da Prece. Também lá na beira, na beirada da rodovia, quase fora, quase fora da cidade, foi construído o Grupo Espírita da Prece. No meio da terra, de um terreno, não havia nenhum melhoramento ali, mal iluminação elétrica. Então o Chico, certa vez, ele se viu. Ele se viu constrangido a fazer esse desabafo, porque ele estava recebendo esses, esses ataques, é? O Chico ficou vaidoso. O Chico colocou peruca, o Chico isto, o Chico aquilo, não é? Ele falou: "Não, eu sou uma pessoa comum. Eu sou uma pessoa como qualquer outra. Não é porque eu recebo, eu recebo livros, não é? Não é porque eu recebo livros que eu tenho que ser um, um, uma pessoa diferente, das demais. Então vamos pensar nesse desabafo de Chico Xavier, que também não deixa de ser uma hilária lição. Muita paz e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Vez mais, aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre, o nosso carinho, nosso abraço a você, a sua família. Que haja muita paz em seu lar e que todos tenham muita saúde para que continuem no trabalho necessário, no trabalho cotidiano. Que Jesus os abençoe sempre, hoje e sempre. Nós estamos aqui sempre falando sobre Chico Xavier, as lições de Chico, os ensinamentos de Chico, as suas histórias, os seus depoimentos, e muitos deles com base em livros que nós próprios organizamos, escrevemos, como este aqui. Chico Xavier. O Apóstolo da Fé, editado pela editora Lep, Livraria Espírita, Edições Pedro e Paulo. E nós tivemos oportunidade de transcrever aqui, é, neste livro, uma preleção que foi feita por Chico, certa vez. Uma preleção muito belíssima, muito bela, que foi feita por Chico certa vez aqui num clube da cidade de Uberaba, numa oportunidade, uma reunião com muita gente, muitos espíritas presentes, foi no salão de vidro do Uberaba, do Uberaba Tênis Clube. Foi em 1981. Exatamente na noite de 8 de julho de 1981. É, Chico estava ali completando 54 anos de labor mediúnico. 8 de julho. 8 de julho de 1927. Naquela noite, ele fez uma preleção belíssima. E ela é muito, ela é grande, está neste livro apóstolo da fé, mas nós vamos ver aqui apenas apenas a parte final a parte final de sua palavra é, até de certa forma é, complementando complementando o que nós tivemos oportunidade de ler ou de ou de falar não é? no programa passado a respeito daquele desabafo de Chico Xavier os nossos irmãos devem estar se recordando deste livro, Hilárias e Sábias Lições, de Chico Xavier. Aqui é Aqui um, é uma outra palavra dele dizendo assim: Tendo recebido para os nossos companheiros de São Paulo, foi quando ele recebeu o título de cidadão é, é, paulistano, tendo recebido, para os nossos companheiros de São Paulo, determinado preito de amor que pertencia a eles e não a mim, determinada comissão de companheiros de outras bandas de Minas Gerais me procurou numa das reuniões da comunhão espírita cristã, a cuja bondade e cuja proteção tanto devo. Essa comissão me procurou para dizer que a recepção do título honorífico em São Paulo era muito envaidecimento de minha parte. Chico estava falando ali para mais de mil pessoas na oportunidade. Respondi que não tinha ido a São Paulo. Para receber determinada homenagem para mim, que eu me fizera intérprete assim, qual se eu fosse o menor expoente de uma grande firma de interesses espirituais, para receber os certificados que pertenciam e pertencem aos amigos e aos companheiros de São Paulo. Então Chico disse: não, eu não fui receber para mim, fui receber o que pertence aos amigos e aos companheiros de São Paulo. Por mais que eu dissesse que não havia recebido título para mim, alguns dos nossos irmãos insistiam que o meu orgulho de vidas passadas estava voltando, que a vaidade me tomara de novo o coração que o egoísmo e a paixão pelo personalismo deprimente estavam tisnando a tarefa de Emanuel. Olha, ele ouvindo aquela comissão, né? Aquela comissão de espíritas, não é? Certamente, todos eles portadores daquele halo, né, em cima da cabeça, todos eles santificados, não é? Pedia a eles que considerassem que eu havia cumprido. Um dever que eu não havia feito outra coisa se não ir a São Paulo com a modéstia de minha vida de pequenino servidor da nossa causa, simplesmente na condição de instrumento para receber uma documentação que pertencia aos nossos irmãos de lá e não a mim. Aqueles companheiros insistiam em que eu devia orar muito. Expliquei que estava orando, pedindo a Deus para as minhas imperfeições não virem a ferir o nosso movimento espírita. Vejamos bem, não é? Quantos não têm essa preocupação e vivem a ferir o movimento espírita de várias maneiras. Pela frente, dos lados, pelas costas. Um deles me falou com bastante severidade sobre a queda em que havia incorrido e que devia considerar tudo isso para poder continuar com fidelidade à doutrina, porque eu estava sendo um instrumento de vaidade e de personalismo. A dentro de nossos muros, sem nenhuma ideia de ofender aqueles irmãos, respondi: quanto a isto, quanto a queda, rogo a vocês que fiquem tranquilos, porque Deus há de me ajudar, Emanuel há de me amparar e não vou cair. Ele respondeu. Deus vai me ajudar, Emanuel há de me amparar e eu não vou cair. Ao dar-lhes esta explicação, alguns daqueles irmãos retrucaram basta essa sua afirmativa para mostrar a que grau sobe a sua vaidade. Olha, a pessoa ousada, não é? falando assim na cara de Chico se diz que confia em deus que confia em manuel e que não vai cair esse não vou cair que você disse isso denuncia a hipertrofia dos seus sentimentos de personalidade dilapidada pela vaidade e pelo orgulho por que é que você não vai cair <laughs> Respondi. Eu não posso cair porque nunca me levantei. Então, naquele momento, aquela plateia imensa, diante do que o Chico falava com lágrimas nos olhos. Ele falava ali praticamente soluçando, com lágrimas nos olhos, aquela plateia imensa, não apenas de Uberaba, de outras cidades, muitos haviam sido convidados. Aquela plateia toda se levantou e o aplaudiu de pé demoradamente. E ele ainda ficou mais, ele ficou ainda mais envergonhado, mais tímido ainda, né? com aquela manifestação de carinho, quando ele disse aquela comissão. É de doutores da lei, não é? de teólogos do Espiritismo, porque o Espiritismo agora está repleto de doutores, né? doutores da lei, teólogos, e de pessoas muito, muito ilustradas. Eh, ilustradas a tal ponto que estão até adulterando os livros de Chico Xavier. Ilustradas a tal ponto que estão ousando mexer nos textos de Emmanuel. Onde é que esse pessoal está na cabeça? Como dizia o doutor Inácio, tinha que está no sanatório. Internados no sanatório, mexer nos textos de Emanuel? Meu Deus! Isto, isso é uma loucura. Quem é que teve esse atrevimento? Quem é que teve esse atrevimento? Interessante, e isso está acontecendo lá na Federação. Espírita brasileira, a adulteração nas obras de Chico Xavier, nós não somos ninguém para aconselhar, mas se pudéssemos aconselhar lá os nossos confrades, lá que fazem parte da, da, da FEB, nós aconselharíamos que eles tomassem providências para que isso fosse corrigido ou se lá. Existe quem não não queira tomar providências, então renuncia. Será uma grande coisa, seria uma maravilha, um ato de coragem e de bravura se algum deles renunciasse. Porque vejamos bem, eu não posso cair porque nunca me levantei. Nunca me levantei. Foi o que Chico disse naquela oportunidade, não é? e o pessoal todo ali ele chorando, falando, soluçando, soluçando. Me lembro que na oportunidade estava, inclusive estava presente o Divaldo Pereira Franco, que estava recebendo o título de cidadão em Uberaba. Estava presente os companheiros da Aliança Municipal Espírita de Uberaba, Todos presentes, companheiros das diversas alianças municipais espíritas, companheiros da União Espírita Mineira, estavam lá, presentes, e ele deu aquela resposta, aquela comissão, que certamente enfiou a viola no saco, né? Como a gente costuma dizer, <laughs> enfiaram a viola no saco e foram embora. Por embora, certamente dizendo, é, mas nós advertimos. Nós fizemos o alerta. Ele não gostou. Né? Certamente saíram falando. Ele não gostou. Mas o alerta foi feito. Bom, neste livro aqui, recordações de Chico Cheiro aqui é de Ranieri. Rafael Ranieri, Américo, né? Rafael Américo. Ranieri, Eu tive a oportunidade de conhecer o Ranieri. O Ranieri desencarnou em 1989 e ele teve algum tempo de convivência com Chico Xavier, principalmente em Pedro Leopoldo. Ele, a esposa, Arlete e alguns outros amigos conviveram com, com Chico Xavier Tiveram a oportunidade de conviver com Chico Xavier nos tempos do Peixotinho, do Fábio Machado, do Enio Endlinguin. É? Ele, ele, ele conviveu com Chico Xavier. E ele escreveu alguns livros, alguns livros também de sua convivência com Chico Xavier, como este aqui, Recordações de Chico Xavier. E nós extraímos aqui do, do, do capítulo 36, Solidariedade Cristã, Solidariedade Cristã, extraímos aqui o que ele escreveu. Chico conversava longamente, dizia-nos coisas engraçadas e esclarecia com afirmações profundas. Perguntava-nos às vezes como ia Fulano, como estava Cicrano, companheiros e amigos comuns que se encontravam em cidades próximas à nossa ou que tinham conosco e com ele ligação. O, o, o Ranieri ele nasceu em Belo Horizonte, mas ele desencarnou em Guaratinguetá, aqui no estado de São Paulo. Então, Chico, quando o via, perguntava: como é que vai, Raneiro? Os nossos amigos. E perguntava, falava o nome, não se esquecia. Havia outros companheiros, olhos fixos nele, todos seguiam a sua palavra. Sabe, fulano desencarnou, Beltrano partiu. O Machado, você sabia? Também partiu. O Machado era o namorado de todos porque era um homem muito afável e se dava bem com todos olha raniere continuou o chico os amigos formam conosco como que uma imensa bexiga podem estar longe distantes mas estamos todos dentro da mesma bexiga da mesma forma que tocando na bexiga num ponto é como se se tocasse nela toda, nós também sentimos assim. Se um amigo sofre ou lhe acontece alguma coisa, estando longe, estando longe ou perto, nós sofremos e sentimos como se fôssemos nós, nós mesmos. Chico, adiante, ele disse assim. Aproximo-me aproximo das criaturas que amamos noutras existências e as reconheço como se fossem flores. Se dependesse de mim, ficaria com elas para sempre. Mas não posso. Era o que o Chico falava, né? Ele, os amigos dele ficavam com ele durante algum tempo, depois passavam. Porque seguiam outros caminhos e ele precisava de continuar na tarefa, continuar trabalhando. São flores, dizia Chico, são flores maravilhosas, de perfume inigualável, mas não posso, tenho que prosseguir. É como dizia o Chico: eu lamento, amo muitos amigos, mas eu não posso estar sempre com eles. Eu não posso estar sempre ao lado deles. Eles têm a sua vida, eu tenho a minha, o meu compromisso com a espiritualidade. E eu tenho que prosseguir. Se pudesse, ficaria para sempre. Mas não posso. Então escreveu aqui, Ranieri, sua missão lhe manda prosseguir. E tem que prosseguir. A seu lado está Emanuel, que a adverte, que lembra, que fala: Tudo é bom e tudo é tão belo. No entanto, o Cristo chama e pede, de braços abertos no madeiro da cruz, convoca o discípulo amado, aquele que põe a mão na charrua, não pode olhar para trás. Se olhar não está apto para o reino de Deus porque o reino de Deus é também reino de trabalho incessante é o que dizia Chico não é o reino de Deus é também reino de trabalho incessante então Chico às vezes lamentava não é quando eles encontravam um amigo, um amigo antigo, de muitos anos, ele perguntava por todos os amigos: como é que está o Fulano? Às vezes ele dizia assim: olha, o espírito de Fulano me apareceu. Eu não sabia que ele havia desencarnado. Mas, dias atrás ou tempos atrás, eu estava em casa, ele veio me visitar. E uma vez ele falou conosco assim: eu tenho. Eu tenho conversado com muitos espíritas desencarnados, mas nenhum deles ainda me disse estar satisfeito com o que realizou na Terra. Nenhum deles. Todos eles acham que deveriam e que poderiam ter feito mais, que deveriam ter. Aproveitado melhor o tempo, que deveriam ter feito mais. O Chico sempre nos falava a respeito disso. Tenho conversado com vários amigos espíritas desencarnados, mas todos eles se dizem arrependidos de não terem feito mais. Acreditamos até que seja uma, uma reação é, natural. Uma reação normal, não é? Porque pelo tanto que nós temos recebido é, da doutrina, de fato nós estamos sempre devendo. Nós estamos sempre assim, na condição de devedores, não é? De devedores de maior devotamento, de mais abnegação, de maior entrega, né? Nós estamos nos sentindo sempre na condição de devedores. E, de certa maneira, ainda bem que é assim, porque pior seria se a gente dissesse: não, eu não devo nada à doutrina. Eu não devo nada à doutrina. Não. Existem pessoas que dizem: não, eu não devo nada à doutrina, é a doutrina que deve a mim. Essa pessoa não está correta. Essa pessoa não está correta. Ela não está em seu bom senso não é? Porque na verdade, nós devemos, todos nós devemos muita doutrina, por mais façamos. Por mais façamos, nós não saberíamos dizer o quanto devemos à doutrina, porque é a doutrina que nos esclarece, que nos conforta, é a doutrina que nos faz compreender o sentido da vida e nos descortina um campo de trabalho extraordinário, um campo de trabalho espiritual, quanto trabalho a nossa espera. Na casa espírita, em nossas atividades doutrinárias, quanto trabalho a nossa espera. Não é? Podemos visitar um doente, transmitir um passe, participar da sopa, auxiliar, na confecção da sopa ou da costura de roupas para os necessitados são obras sociais assistenciais obras pequenas mas é um campo de trabalho enorme a evangelização da criança é o culto o culto no lar a doação de um livro para quem está desesperado Está na revolta, enfim, é um imenso campo de trabalho, como nos dizia aqui Chico Xavier, e nós não podemos parar. E Chico não parava, ele vivia dizendo assim: eu estou à procura do dia de trabalho pleno, eu estou sempre à procura do dia de trabalho pleno. Esse dia de trabalho pleno a que Chico se referia era o dia de trabalho ininterrupto, aproveitando integralmente o tempo. Em um único dia, não é? Nós às vezes trabalhamos aí 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos e achamos que já fizemos muito. Bem, um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Mais uma vez aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço, os nossos votos de paz e saúde a você e a toda a sua família. Que haja muita paz em seu lar, é o nosso desejo. É a nossa oração. Temos sempre falado a respeito de Chico Xavier, de suas lições extraordinárias, de suas palavras, histórias, e queremos aproveitar o início do nosso programa para dizer que a cidade de Uberaba. Agora foi considerada pela Unesco Geoparque, Terra dos Gigantes. Uberaba foi agraciada com este título. O título de Geoparque é um parque geológico, Terra dos Gigantes. E por que Terra dos Gigantes? Porque Aqui viveram os dinossauros. Na região toda, em Uberaba, em toda a região, ossadas de dinossauros das mais diferentes espécies continuam sendo encontradas a cada escavação, por conta dos dinossauros das escavações. E por conta também do pioneirismo do, do gado zebu, que alguns pioneiros uberabenses foram buscar na Índia. O famoso gado zebu, Uberaba é considerada a capital mundial do zebu e culturalmente também. Por causa de Chico Xavier, da presença de Chico Xavier em Uberaba. Vejamos, a Unesco considerando a cidade de Uberaba, pela sua cultura, pelo seu valor histórico, considerando Uberaba geoparque, terra dos gigantes, e Chico Xavier. Está entre esses gigantes, não é? Um gigante do espírito, sem dúvida alguma. Você poderá entrar aí no Google e pesquisar. Uberaba, Geoparque, Unesco. Recentemente, Uberaba foi agraciada com este título. E ainda estamos aqui comemorando. E ainda estamos aqui, através da Prefeitura Municipal de Uberaba, estamos aqui na comemoração é, desse título com que a cidade foi agraciada. E para nós, com muita honra, com muita alegria, pela presença de Chico Xavier, que tem sido cada vez mais reconhecido. Reconhecido do ponto de vista cultural, do ponto de vista espiritual, e reconhecido no Brasil todo e reconhecido até internacionalmente. Nós temos escrito alguns livros sobre a vida de Chico Xavier dentro de nossas possibilidades, do que nos foi possível registrar. Um destes livros é este aqui. Creio que nunca mostramos aqui este livro. Chico Xavier, um médium dos pés descalços. Este livro pertence, os direitos autorais, à Vinha de Luz. Vinha de Luz Editora de Belo Horizonte. Editora fundada pelo nosso irmão Geraldo. Lemos Neto. E já tem um bom tempo que este livro foi publicado pelo Vinha de Luz. A primeira edição é de abril de 2011. Abril, data do aniversário de Chico, 2 de abril de 2011. E nós estamos no mês de abril. Este livro. É, está fazendo 12 12 anos 14 13 anos que foi publicado 2011 13 anos que foi publicado e ele contém diversas histórias é, diversas narrativas a respeito da vida de Chico Xavier mas antes de nós falarmos alguma coisa sobre Chico nós queremos dizer que se os nossos irmãos escutarem, porventura, algum barulho de serra, alguma batida, né? uma batida de, de martelo, é porque nós estamos aqui no Lar Espírita Pedro e Paulo, de Uberaba, estamos aqui gravando este programa e o Lar Espírita Pedro e Paulo ainda se encontra em reforma, quase na fase final da grande reforma que. Nós estamos fazendo com a colaboração de muitos amigos, amigos de Uberaba e amigos de outras cidades que têm colaborado conosco na reforma da instituição. Logo estaremos aqui novamente com as nossas atividades de psicografia e estaremos aqui com a nossa instituição. Que já tem conta já aproximadamente 40 anos. Bem, falando agora sobre Chico Xavier, há, há uma anotação aqui muito interessante: é ligada a uma história ligada à Dona Aparecida Conceição Ferreira do Hospital do Fogo Selvagem. Cremos também que praticamente todo o Brasil espírita. Já ouviu falar da Dona Aparecida, Dona Aparecida Conceição Ferreira, fundadora do Hospital do Pênfigo, Foliácio, do conhecido Hospital do Fogo Selvagem. Ela era muito muito amiga de Chico, e Chico também, muito amigo de Dona Aparecida, e a prestigiava muito e pedia aos seus amigos. Que também prestigiassem o trabalho de Dona Aparecida, que aliás nós conhecemos muito bem, porque tivemos oportunidade de frequentar o Hospital do Pênfico durante muitos anos, inclusive dando aulas para a turma do pré-mocidade, e aos domingos, participando lá do grupo de médiums passistas. Que íamos lá todo domingo transmitir passes nos doentes. Conhecemos muito Dona Aparecida, que já desencarnou, como também conhecemos os seus filhos, os seus netos, enfim, a sua família. E nós escrevemos aqui no capítulo 39 deste livro, Dona Aparecida Conceição Ferreira, do Hospital do Pênfego. De Uberaba, tinha verdadeira veneração por Chico Xavier, que também foi um grande benfeitor da referida instituição. Não é sem razão de ser que ela costumava dizer, com a firmeza de opiniões que a caracterizava: Quando Chico vem nos visitar, para mim é a mesma coisa. Que fosse Jesus Cristo chegando. E ela sempre repetia, ela sempre repetia a todos, a muita gente que ia visitar o Hospital do Pênfego, quando Chico vem nos visitar, para mim é a mesma coisa que fosse Jesus Cristo chegando. No livro Espiritismo em Uberaba, este livro foi organizado por nós, foi publicado por nós com o concurso da Prefeitura Municipal de Uberaba em 1987. E há uma curiosidade em torno deste, deste livro. É, nós fomos auxiliados em sua organização pelo doutor Inácio Ferreira, quando. Ele ainda se encontrava encarnado. Ele foi nos fornecendo algum material que tinha guardado lá em sua biblioteca, uma biblioteca maravilhosa. Então está escrito aqui no livro Espiritismo em Uberaba, que páginas atrás já mencionamos. Reservamos um capítulo especial para a Dona Aparecida. Que tivemos oportunidade de entrevistar. Aliás, durante muitos anos, tive a alegria de cooperar com as tarefas do Hospital do Pênfigo. fazia palestras, transmitia passes aos doentes, dava aulas de evangelização infantil. Do capítulo dedicado à dona Aparecida, extraímos o que se segue. Eu lhe pergunto, eu perguntei a ela, né? Fiz uma entrevista perguntando. Certa vez publicamos um artigo sobre ela no jornal A Flama Espírita de Uberaba. Eu lhe pergunto: A senhora já passou fome com os doentes? Ela respondeu: Sim, meu filho. Havia dias em que não tínhamos o que comer. Certa vez eu nem sabia quem era Chico Xavier. Ela disse, fui ao seu centro espírita, ela contando, fui ao seu centro espírita, que havia sido é, recém-fundado, né? a comunhão espírita, comunhão espírita cristã, que foi fundada em 1959. Fui ao seu centro espírita, sem que eu nada dissesse, ele colocou dinheiro no meu bolso olha vejamos quando ela entrou na fila e quando foi cumprimentá-lo sem que ela nada dissesse Chico colocou dinheiro no bolso dela do paletó da blusa que ela estava vestindo eu fiquei pensando como é que ele poderia saber que nós estávamos precisando eu só tinha um vestido diz a dona Aparecida que lavava à noite para usar no outro dia, assim mesmo todo remendado. Pois bem, o Chico me mandou dois vestidos, um par de sapatos, um par de chinelos, duas mudas de roupas para cada doente e também uma toalha de banho para cada um. Vejamos bem. Que coisa impressionante! Como é que o Chico sabia quantos doentes, o tamanho das, das roupas. Claro, os amigos ajudaram o Chico, viam muitos amigos, amigos de São Paulo, do Rio, de Goiânia, do estado de Goiás, do estado do Rio, do estado de São Paulo, várias cidades, de Minas também, ajudavam o Chico. Numa das vezes, continua a Dona Aparecida, numa das vezes em que falei em largar tudo, porque Dona Aparecida ela era muito incompreendida e às vezes perseguida. Ela chegou a ser perseguida até pelos médicos de Uberaba, alguns médicos de Uberaba, por terem fundado um hospital. Hospital do Fogo selvagem Hospital do Pênfigo. Ela chegou a ser perseguida por alguns integrantes da classe da classe médica. Numa das vezes em que falei em largar tudo, o Chico me advertiu, dizendo que não me via como eu era, mas sim como uma rainha. E o Chico disse a ela: se você sair do hospital aparecida e não levar nada, o povo vai dizer que de tanto roubar você não conseguiu nada. E se você levar alguma coisa, falarão que roubou tanto que não conseguiu fazer nada. Então ela nos contando que o Chico disse a ela, né? E o Chico é, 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 também certa vez falou com ela, ela nos contou, disse assim: olha, aparecida, é, por enquanto você está trabalhando, você está lá no hospital do pênfago, por enquanto você está enfrentando inimigos pela frente. Estão vindo pela frente. Se você largar, eles vão atacar você pelas suas costas foi o que o Chico disse a ela. Numa oportunidade também está aqui escrito. Presenciamos o Chico de viva voz defendendo a Dona Aparecida, que injustamente estava sendo acusada de se aproveitar para ela e seus familiares das campanhas de caridade para que para sobreviver o hospital era obrigado a promover. Dona Aparecida ela nos contou certa vez Ela ia em São Paulo tirar esmola nas ruas ela, ela ficava lá no viaduto do chá Ela nos contava E certa vez ela foi presa Chegou a ser presa lá em São Paulo Lá no viaduto do chá Onde ela ficava ali pedindo Às vezes levava algum doente com ela Para mostrar às pessoas Mostrar o que, que era o pênfigo o chamado fogo selvagem, não é? Para mostrar. E uma vez ela foi presa. Aí o Chico, defendendo a dona Aparecida, porque eles falavam que ela roubava, que era isso, que era aquilo. Não é? Indignado, o Chico disse em alto e bom som: Estão dizendo que a Aparecida está roubando. Se ela estiver roubando, me digam onde é. Que eu quero ir roubar com ela. <laughs> o, Chico, o Chico respondia à altura. As pessoas que falam que o Chico não tinha firmeza, que o Chico era muito, vamos dizer assim, passivo, que o Chico é, era muito dócil, quando precisava ele se transfigurava. Estão dizendo que a Aparecida está roubando. Se ela estiver roubando, vocês me falam onde é que eu quero ir lá roubar com ela. Como se dissesse assim, é uma causa justa. Quem é que vai fazer o que ela está fazendo, não é? Porque quando os doentes do pênfigo foram colocados para fora do Hospital das Clínicas de Uberaba, foram praticamente expulsos. A dona Aparecida que trabalhava lá como enfermeira na Santa Casa, na época era Santa Casa, hoje é o Hospital das Clínicas. Na época era Santa Casa de Misericórdia. Mas sem misericórdia, nenhum dos doentes foram expulsos. Ela levou os doentes para a sua casa. E eram muitos os doentes. E Chico era um grande, um grande amigo um grande amigo de Dona Aparecida Conceição Ferreira Há um, uma outra passagem aqui também muito interessante, logo no capítulo 40, o, o livro tem 100 capítulos, mas logo aqui no capítulo 40 uma história do Chico e do Jerônimo Mendonça. Vamos tentar sintetizar por conta por conta do tempo. O Jerônimo Mendonça era de Tuyutaba, Ele era tetraplégico e de vez em quando ele visitava o Chico. Há muitos anos, quando ainda se encontrava encarnado entre nós, Jerônimo Mendonça, cognominado Gigante Deitado, cumpriu um ciclo de palestras na região Sorocabana, tendo-se hospedado em casa de familiares nossos na cidade de Itapetininga no estado de São Paulo. Foi escrito esse depoimento foi escrito por José Antônio Vieira de Paula, o Dr. José Antônio. Ele publicou o livro Um minuto com Chico Xavier, ele já desencarnou. Então ele conta aqui essa história porque Jerônimo estava muito mal. Ele estava para desencarnar. Ele diz aqui. Naquele instante, um de seus amigos achou que ele deveria visitar Chico Xavier antes de partir para a vida maior. Estava muito doente. Com permissão médica, tomaram emprestado um avião particular de um conhecido e foram para Uberaba. Jerônimo foi levado até a casa de Chico. Quando ali chegaram, seu lençol, que fora trocado antes da viagem, já estava novamente tinto de sangue, sujo de sangue. Jerônimo estava mal, magro, para desencarnar. Foi visitar Chico. As pessoas que ali se encontravam logo se apiedaram dele. Chico então pediu que cada um dos presentes o beijasse na face e em seguida abriu uma página do Evangelho segundo o Espiritismo, procedendo a leitura. Para a surpresa de todos, Coube ao próprio Jerônimo comentário da lição escolhida, a pedir de Chico. Ele estava para desencarnar, perdendo sangue, e o Chico falou: Jerônimo, comenta. Porque ele ainda estava falando. Foi então que se aproximando o enfermo, Chico colocou-lhe a mão direita sobre o tórax. Ele estava lá na sua cama, uma cama apropriada que os amigos haviam feito, se colocou a mão direita sobre o tórax de Jerônimo. E bastaram poucos segundos, após profundo silêncio, para que o sangue que fluía profusamente estancasse. Jerônimo, você tem consciência do que é que você morria? Dos rins. Respondeu imediatamente. Ele estava perdendo o sangue pela uretra, não? então Chico lhe disse: Jerônimo, os amigos da espiritualidade estão dizendo que você morria do coitadinho que as pessoas transmitem a você. Olha que coisa. O Chico falou com ele: Jerônimo, você estava morrendo. De coita, do coitadinho, porque as pessoas chegavam para o Jerônimo, coitadinho, coitadinho, coi... e o Jerônimo foi introjetando, realmente achando que estava mal, que estava no fim, coitadinho, coitadinho, tal. E o Chico disse a ele: toda vez que alguém se aproxima de você e o vê em suas condições de, de sofrimento, a piedade que sente o envolve em vibrações de infelicidade e você passa a ter pena de si mesmo. O Chico disse a ele naquele momento: Por isso, Jerônimo, você não deve permitir que tenham mais dó de você. Falou firme. Quando alguém se aproximar, procure logo irradiar otimismo, fé, alegria. Segundo Chico, era o coitadinho que estava ali, fazendo Jerônimo naquela situação. E foi assim que conhecemos Jerônimo, cantando o otimismo e a alegria, que imediatamente contagiavam aqueles que dele se aproximavam. Jerônimo melhorou, curou-se daquele problema e só veio a desencarnar tempos, muito tempo mais tarde, anos mais tarde. Bem, o nosso programa está chegando no seu final. Um grande abraço, muita paz e até a próxima oportunidade.